Vereadores de Porto Alegre denunciam irregularidades na companhia de processamento de dados do município. Governo federal anuncia 136 bilhões de reais para a safra 2013-2014, o maior valor da história para o setor agropecuário. Plano Nacional de Resíduos Sólidos esbarra na falta de interesse das prefeituras. Tribunal de Contas do Estado aponta sucateamento da frota de transporte escolar do Rio Grande do Sul. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Boa noite. Mais da metade dos veículos que executam o transporte escolar de 400 mil estudantes gaúchos possuem, em média, mais de uma década de fabricação. A constatação é do TCE, que divulgou hoje uma pesquisa sobre o reflexo nas administrações municipais e os riscos à segurança dos usuários e de terceiros. O Tribunal de Contas do Estado avalia a aplicação das políticas públicas para os gestores dos municípios e constatou a precariedade do transporte escolar em levantamento feito em 2011. Pelo estudo, foram detalhadas as características de 6.624 veículos e 7.050 motoristas, constatando um sistema deficitário. O estudo procura evidenciar de uma maneira geral os problemas que foram detectados. Eles aqui, por exemplo, a idade da frota, em alguns casos, aspectos relativos à habilitação dos condutores, eventualmente falta de cintos de segurança, esse número de pessoas transportadas acima da capacidade dos próprios veículos, são aspectos todos que certamente merecem agora a tomada de providências por parte dos administradores. A pesquisa do Tribunal de Contas do Estado ainda revelou que 55% dos veículos do transporte escolar têm mais de 13 anos de uso, colocando em risco a segurança dos alunos e aumentando os custos. 714 veículos circulam superlotados. A primeira providência que nós pretendemos adotar com esse trabalho é tornar públicos os dados, despertar a sociedade, sobretudo aquelas famílias que se utilizam desse serviço e o poder político local, inclusive, para exercer a sua fiscalização. E a responsabilização, nós pretendemos que ela ocorra no momento posterior, uma vez levantado o quadro, uma vez instado o administrador a adotar providência, verificar quais foram exatamente as medidas que foram implementadas para se corrigir os problemas levantados. A Federação dos Municípios do Rio Grande do Sul está concluindo pesquisa sobre a situação do transporte escolar gaúcho e reconhece os problemas. Efetivamente, hoje nós temos uma frota de veículos de transporte escolar que não é das melhores. Por quê? Porque não teve programa do governo federal e estadual de recomposição da frota. Os municípios não têm dinheiro para comprar ônibus novo de transporte escolar. Então, acaba usando os carros que tem. 50% dos alunos que o município transporta é da rede estadual e não é da rede municipal, né? E os valores repassados hoje chega em torno de 50% para alguns municípios, né, do valor que o município gasta, e para outros até 10% apenas do valor gasto. Então há um incremento muito forte de recursos livres do município para poder bancar o transporte escolar. No dia 11 deste mês, a FAMURS vai revelar a pesquisa e apresentar proposta para enfrentar a situação precária do transporte escolar. Vamos anunciar gasto, né, por aluno do transporte escolar municipal, do transporte escolar estadual, né, qual é o gasto que o município tem com o transporte próprio, com transporte terceirizado e com transporte misto. Nós vamos ter dados objetivos sobre o custo de cada aluno no transporte escolar em diferentes categorias de transporte, em diferentes áreas, de responsável do Estado, responsável da União e dos municípios. Então, nós temos um estudo bastante abrangente para poder fazer o contraponto, né, nesse debate com o Tribunal de Contas. A Secretaria da Educação do Rio Grande do Sul afirma que somente este ano mais de 400 ônibus novos chegarão às prefeituras, metade repassada pelo governo. O investimento totaliza 47 milhões de reais. A pasta informa ainda que o orçamento do Estado para o transporte escolar aumentou 16 milhões de reais nos 3 anos da atual gestão, quase o equivalente ao incremento registrado nos 8 anos imediatamente anteriores. 136 bilhões de reais. Este é o valor que vai ser injetado no setor agropecuário brasileiro para a safra 2013-2014. O anúncio do Plano Safra foi feito esta manhã. De acordo com a Companhia Nacional de Abastecimento, a produção de grãos no Brasil deve chegar a 160 milhões de toneladas. Mas a capacidade de armazenamento não consegue atender a demanda de estocagem,
Por isso, o Plano Safra, anunciado nesta terça-feira pelo governo federal, traz incentivos especiais para aumentar a rede de silos e, assim, diminuir a variação dos preços dos alimentos. Serão disponibilizados 25 milhões de reais para a construção de armazéns privados nos próximos 5 anos. Nós construímos e modernizamos armazéns e buscaremos que a operação desses armazéns seja feita pela iniciativa privada. É essa combinação que vai permitir que nós tenhamos a quantidade e a capacidade de armazenamento necessária para o país. E os armazéns estão nos pontos nodais que ligam a produção à comercialização. O Plano Agrícola e Pecuário vai liberar 136 bilhões de reais para financiar a safra deste ano, um valor 18% maior que o disponibilizado na safra passada. E durante o anúncio, o governo federal garantiu que se estes recursos forem gastos, haverá complementação. A presidenta aqui nos afirmou que se for necessário, ela ainda colocará mais recursos ainda no agronegócio. Além dos 136 bilhões, presidenta, a senhora nos prometeu, se necessário, se o produtor der a resposta e for necessário, ainda vai colocar mais dinheiro ainda à disposição dos nossos produtores. O Plano Safra prevê também recursos de 2 bilhões de reais para pesquisa e desenvolvimento de máquinas e equipamentos agrícolas. É papel do governo também, de fato, ter política agrícola e neste plano, com a melhoria da defesa sanitária e com maiores investimentos em pesquisa e desenvolvimento de extensão rural, nos parece que sim, o Brasil começa a olhar a agricultura com mais seriedade. Vereadores da bancada do Partido dos Trabalhadores na Câmara de Porto Alegre fizeram um alerta hoje. Eles afirmam que as irregularidades denunciadas na Companhia de Processamento de Dados do município já eram investigadas em outras legislaturas. A bancada do PT entregou à imprensa hoje à tarde documentos que, segundo os vereadores, apresentam fortes indícios de irregularidades na Companhia de Processamento de Dados do município de Porto Alegre, a Procempa. São suspeitas de abusos em contratos de cargos em comissão, nos planos médico e odontológico dos servidores, na contratação de serviço terceirizado com custos de 10 milhões de reais, que poderia ser desenvolvido pela própria Procempa, entre outras irregularidades. A questão também do desvio de finalidade da empresa Procempa, que é, por exemplo, na contratação do sistema integrado de administração tributária, né, em que a Procempa abre mão de fazer, quando a Secretaria da Fazenda dá um prazo de 180 dias e nós levamos desde 2005 até 2012 para ser instalado e até hoje não funciona e ainda foi contratada uma empresa por um valor a maior, dizendo que era por questões técnicas. Outros custos envolvendo eventos e a compra de materiais para um instituto são apontados pela vereadora Sofia Cavedon. Realmente o Tribunal de Contas traz a público, né? Desvios no uso da Procempa para fins de eventos, da prefeitura, de toda a ordem, publicidade de todo que é tipo de programa, compras. Nós, na CPI do Ronaldinho, cobramos muito compras de máquinas fotográficas, de móveis, que hoje, até hoje, não sabemos para onde foi. A bancada do PT quer instalar uma CPI que envolva toda a administração municipal. Não só o caso da Procempa, mas também possíveis irregularidades em outros órgãos públicos e secretarias. Mas para isso, precisa da assinatura de pelo menos 12 vereadores. O vereador Cláudio Janta, que é da base aliada do governo, concorda que existem algumas discrepâncias envolvendo a gestão da Procempa, mas que as irregularidades não devem impactar o trabalho dos servidores da empresa pública. Os nossos técnicos da nossa empresa pública demonstram diariamente, mensalmente, anualmente a capacidade técnica deles. Hoje nós temos aí o cercamento eletrônico, o centro integrado de comando, as câmeras da escola, as licenças da ISMAN, a IPTC. Se essa semana a auditoria não der resposta, se a prefeitura não der resposta e tudo que está sendo apresentado não tiver as soluções, com certeza a solução para resolver o problema da Procempa, para manter essa empresa forte e firme, for uma CPI, a Câmara de Vereadores fará uma CPI.
O Sindicato de Processamento de Dados diz que desde 2008 vem denunciando o alto número de CCs, estagiários e terceirizações na Procempa. Nós estamos dizendo em público que não está em risco a empresa pública. O que está em risco é a continuidade dessa situação vergonhosa, né, para todo mundo. Nós temos, a nossa discussão é tirar os CCs de lá e moralizar esse processo que está acontecendo hoje, infelizmente, na Procempa. A Prefeitura de Porto Alegre informou que vai se pronunciar sobre o caso somente depois de receber o relatório dos técnicos que realizam a inspeção na companhia. Veja depois do intervalo. Baixa adesão dos municípios atrasa a implementação do Plano Nacional de Resíduos Sólidos. Os 497 municípios gaúchos vão receber 337 milhões de reais através do Sistema Estadual de Participação Popular e Cidadã, o maior repasse da história da consulta popular no Rio Grande do Sul. O governador Tarso Genro entregou um cheque no valor de 219 milhões de reais para o Sistema Estadual de Participação Popular e Cidadã, ao presidente do Fórum dos Coredes, Hugo Ximenes. Nós estamos muito felizes, né, e ficaremos muito melhor ainda, e o nosso Estado também, com a materialização e a efetiva execução desses recursos que nós estamos anunciando hoje para todos os nossos municípios e para todos os nossos moradores do Estado do Rio Grande do Sul. As prefeituras também foram beneficiadas com linhas de crédito do Badesul no valor de 115 milhões de reais. Principalmente para os 380 municípios que têm menos de 20 mil habitantes, é algo inovador no nosso Rio Grande do Sul, porque mostra que nós precisamos fazer infraestrutura em nossas pequenas e médias cidades para manter o homem na cidade, o homem no campo, né? Isso é fundamental. O secretário do Planejamento, João Mota, disse que esta é a maior liberação de verbas da consulta popular da história do Rio Grande do Sul. É um prêmio a todos vocês e ao povo gaúcho, que de forma exemplar tem feito há mais de 20 anos esse processo que acaba de ser reconhecido agora pela ONU como exemplo no mundo, como inovação na área da gestão e da democracia. Muito importante, porque isso dá credibilidade ao sistema de participação, que é onde você hierarquiza os investimentos mais importantes, as respostas mais importantes que a gente tem que dar para os municípios. Grande parte dos resíduos sólidos produzidos em Porto Alegre e em outros municípios são reaproveitados nos centros de triagem, mas uma parte ainda é descartada e causa problemas ambientais. Para mudar esta realidade, é preciso que as cidades implementem a lei dos resíduos sólidos. O centro de triagem da Vila Pinto conta com 37 associados. Desse número, 80% são mulheres, chefes de família. Localizado na zona leste da capital, foi inaugurado no ano 2000. De lá para cá, a cidade aumentou a produção de resíduos sólidos. Hoje, Porto Alegre conta com 18 unidades de triagem, responsáveis pela separação de tudo que é recolhido pela coleta seletiva em 100% dos bairros. E o que sobra do que não é aproveitado pela população, transforma-se em emprego e renda para muitos, além de ajudar o meio ambiente. Esse material chega até o nosso galpão, passa pela triagem e seleção das meninas, que são as meninas que triam e selecionam, né? Esse material, então, vai para a prensa e já está pronto para comercializar. Então, é um processo muito rápido, a gente recebe, em média, de 2 a 3 toneladas dias, que é exatamente o que a gente recicla por dia, né? As pessoas têm que ter mais um pouco de informação, sabe? Mesmo assim, elas sendo mais educadas, começando, por exemplo, assim, nos prédios onde as pessoas moram, tendo uma pessoa que vai lá conversar sobre a separação do lixo, coisas nas escolas, que isso aí tem aquelas pessoas que vêm nas escolas. Começa porque se tu ensinar uma criança na escola, ele vai chegar em casa e vai ensinar o pai dele. Este centro de triagem recebe por mês cerca de 130 toneladas de resíduos sólidos, mas grande parte do que chega aqui não pode ser reaproveitado por falta de tecnologia. A questão da consciência ambiental das próprias empresas que produzem esse tipo de material, né? As empresas teriam que ter por obrigação produzir materiais que entrasse dentro da cadeia do reciclável, né? Essa
seria a melhor opção. A reciclagem é um dos pontos abordados pelo Plano Nacional de Resíduos Sólidos, em vigor desde o ano passado. Para essa professora, a nova política ambiental ainda não surtiu os efeitos esperados e os grandes gargalos são os municípios. Para que a gente resolva tudo isso, é preciso que os municípios cumpram uma determinação da lei que o prazo venceu no ano passado, em 2 de agosto do ano passado, que são os planos municipais de resíduos sólidos. Sem esse plano, a gente não tem como preencher essas lacunas, porque precisa partir de um diagnóstico. Quais os problemas que nós temos aqui, né? Como é que eu poderia otimizar o trabalho dos galpões, dos catadores? Eu preciso de um plano. O grande número de modelos cada vez mais avançados do ponto de vista tecnológico tornou os aparelhos celulares e os materiais de informática altamente descartáveis. Um dos principais problemas é que o destino inadequado desses materiais podem causar muitos prejuízos ao meio ambiente. Você sabe o que fazer com o celular que não usa mais? A maioria das pessoas descarta os aparelhos na coleta seletiva junto com o lixo seco. Mas essa não é a maneira adequada. Isso pode causar uma série de danos ao meio ambiente e à saúde da população. As peças do celular contêm metais pesados, como chumbo e mercúrio, que são cancerígenos. E em contato com a chuva e o sol, transferem os elementos para o solo e o lençol freático. Dentro de equipamentos eletroeletrônicos, a gente encontra alguns metais tóxicos, por exemplo, chumbo, cádmio, mercúrio, tá? E nas carcaças plásticas, ou seja, nos invólucros, né, também a gente encontra compostos tóxicos à base de bromo, que eles são usados para retardantes de chama. Então, não só nos celulares, mas em impressoras, monitores, computadores, né, pilhas, baterias, lâmpadas, todos esses materiais, todos esses produtos, se forem descartados de forma errada, né, incorreta, esses materiais tóxicos podem, né, trazer prejuízo ao meio ambiente. Por isso, para evitar prejuízos, é preciso que a população descarte os materiais eletrônicos, incluindo celulares, em recipientes próprios. Depois do recolhimento, é feita a separação dos resíduos potencialmente recicláveis dos perigosos, que recebem um tratamento especial. Hoje nós temos então um convênio com uma empresa, a Trade Recycle, que tem o licenciamento ambiental e da destinação adequada dos resíduos. É feita então a triagem, a separação dos materiais metais, né, as placas eletrônicas que são comercializadas, né, e são encaminhadas para o reaproveitamento fora do país. A cada mês, o DMLU recolhe 2 toneladas de resíduos eletrônicos nos postos de coleta. Mas para que a população aprenda a descartar este tipo de material adequadamente, é preciso criar a cultura. Está se criando essa cultura do descarte do resíduo eletrônico em função do alto consumo, né, e da troca desses equipamentos pela população. E agora nós temos o tratamento específico para esse tipo de resíduo e proporcionamos desde 2011 os pontos para receber esses resíduos eletrônicos. E hoje o dia foi marcado pela amplitude térmica no Rio Grande do Sul. Enquanto em Vacaria a mínima foi de apenas 6 décimos, em São Luís Gonzaga e São Borja, os termômetros marcaram 24 graus durante a tarde. Mas mesmo com dia ameno, o amanhecer no estado teve cara de inverno. Em algumas cidades houve cerração e até geada. Vamos ver como fica o tempo nesta quarta-feira. Boa noite, Bruna. Boa noite. A massa de ar seco e frio que atua no Rio Grande do Sul segue predominando durante a quarta-feira. A maior parte do estado deve ter um dia de tempo firme e pouca nebulosidade. Em algumas regiões ainda há possibilidade de nevoeiro e geada no amanhecer, mas durante a tarde as temperaturas sobem. O dia será de sol e algumas nuvens na região metropolitana, máxima de 22 graus em Porto Alegre. Céu parcialmente nublado no litoral norte, faz 23 em Tramandaí. No norte do estado, a quarta-feira vai ter tempo bom. O dia começa com 8 graus em Passo Fundo. E o sol predomina na Campanha Gaúcha e também no oeste. As máximas chegam aos 21 graus em Bagé e aos 23 em Alegrete. Veja depois do intervalo. Lista de espera por transplante de córnea é a menor da história no Rio Grande do Sul. A gente tem que fazer por menos. Como assim? Mas é...
Mais tempo. Também tem que ir no super. Eu também. Só que eu não vou no super, eu vou ter que ir no barzinho. Pra lei. Super. Mas ela, tem super aí, aqui perto. Tem nacional. Aqui pode não utilizar, pessoal. Ah, tem, né? Não, é pouco já. Tem um retorno ali. Dezenas de índios fizeram um protesto hoje em frente ao Palácio Piratini. No fim da tarde, o grupo foi recebido pelo governador Tarso Genro. Os índios caingangues se concentraram na Praça da Matriz durante toda a tarde. O grupo, que segurava faixas e cartazes, protesta contra a proposta de emenda constitucional que altera os critérios das demarcações de terras indígenas. Estamos reivindicando aqui só isso. A demarcação das terras indígenas. Com cocar na cabeça, o governador Tarso Genro recebeu algumas lideranças e sugeriu a busca de diálogo para solucionar o problema. O governo está à disposição para fazer todas as mediações para que tudo seja pacífico, negociado e não conflitivo. E que se cumpra, sim, a norma constitucional que todos nós estamos vinculados. A minha sugestão é, sim, que os chefes indígenas, com seus assessores, os seus assistentes, procurem a FETRAF para sentar com ela e negociar esse processo, que isso aí vai fortalecer não só a mediação do Estado, como também as decisões do governo federal. Nós tivemos assim, uma posição, né, que nós queríamos escutar do governador, né, a gente escutou e saímos satisfeitos com essa reunião de hoje que aconteceu, né, e era isso que a gente queria escutar do governo, a posição dele enquanto às demarcações das terras indígenas aqui no sul do Brasil. O Rio Grande do Sul atingiu uma marca inédita na área da saúde. A lista de espera por transplantes de córnea é a menor desde que os números começaram a ser contabilizados pela Secretaria da Saúde. Apenas 46 pacientes aguardam pelo procedimento contra 930 há 4 anos, quando o Hospital Banco de Olhos de Porto Alegre deu início a uma campanha de conscientização para a doação de córneas. A equipe de transplantes de córneas do Hospital Banco de Olhos de Porto Alegre realizou no primeiro trimestre do ano 58 procedimentos, o que representa 28,3% das cirurgias realizadas no estado. O Rio Grande do Sul ocupa a 5ª posição entre os estados brasileiros que mais realizaram transplantes do tecido neste período, com 205 intervenções cirúrgicas. O Rio Grande do Sul, tradicionalmente, estava muito atrás de estados mais adiantados nesse aspecto, como São Paulo, por exemplo. O Rio Grande do Sul tinha uma fila de transplante de córnea de 1 ano a 1 ano e meio de espera. Então, nós conseguimos, nos últimos 4 anos, diminuir o tempo de espera de uma maneira significativa. Aguardar menos de 1 mês pelo transplante de córnea era algo impensado há alguns anos. No caso de Danilo, que foi surpreendido por um diagnóstico de úlcera no tecido ocular, a espera foi de dias. Foram mais ou menos uns 4 dias, nem isso, porque 2 dias eu demorei para chegar até aqui. E quando cheguei, logo fui bem atendido, rapidamente, baixei, fiquei 7 dias internado, me puseram essa tetônica, agora estou fazendo o tratamento, vai fazer 4 meses agora, dia 8, que foi feita a cirurgia. Então, hoje também vim aqui para ver, está tudo correndo bem. Mais uns 6 meses, se Deus quiser, vou fazer a transplante com uma córnea mesmo para salvar o olho e voltar a enxergar. Os hospitais responsáveis pelos transplantes de córnea no estado querem zerar a lista de espera até o final do ano. Meta até então prevista para 2014. A fila de transplantes de córnea, que há 4 anos atrás era de 950 pacientes, está em 65 pacientes. E a nossa intenção, ainda para o final desse ano, é que a fila consiga ser zerada. Ou seja, nenhum paciente necessitando ficar um tempo, aguardar na fila de espera.
A baixa ou a falta completa de visão é um entrave a mais na busca por um emprego. Uma dificuldade sim, mas que pode ser superada com persistência e boa vontade. Uma parceria vem auxiliando deficientes visuais gaúchos a aprender informática e também capacita os alunos para o mercado de trabalho. Deficientes visuais da capital estão participando gratuitamente de curso de informática promovido pela Associação de Cegos do Rio Grande do Sul em parceria com o Senai. Vêm pessoas com baixa visão, né, pessoas com cegueira total, né? Então, com essas pessoas nós precisamos trabalhar de uma forma que a pessoa tenha autonomia. O computador que o deficiente visual vai usar é um computador normal, basta ele ter um software específico, que é o software que nós estamos utilizando aqui em sala de aula, que vai fazer com que ele tenha autonomia, que ele vá conseguir acessar todos os recursos normalmente, como se fosse uma pessoa sem deficiência. É pensando nisso que Alice é aluna do curso. Ela já fez trabalhos voluntários e quer uma oportunidade remunerada. Através do curso, acho que é o que todos nós aqui estamos se propondo a fazer, a poder trabalhar, a poder estar inserido como todas as pessoas que enxergam, para poder ter o seu trabalho, sua vida, a sua autonomia, pode-se dizer assim, né? O significado é imenso do ponto de vista social, né, do ponto de vista pessoal e do ponto de vista profissional para as pessoas com deficiência. Trabalha querendo, né, assim, trabalha a autoestima, trabalha posicionamento perante a sociedade, perante o mundo do trabalho. E a gente não pode negar que hoje a informática é uma ferramenta de profissionalização. Para fazer a inscrição no curso é necessário laudo médico inferior a 90 dias e cópias da carteira de identidade e CPF. A TVE, em rede com a TV Brasil, começou a transmitir no último final de semana a Série C do Campeonato Brasileiro e o representante gaúcho na competição entra em campo daqui a pouco. A partida entre Caxias e Macaé inicia às 20h30 da noite no Estádio Centenário, em Caxias do Sul, mas não será transmitida porque trata-se de um jogo complementar da primeira rodada. A equipe da Serra Gaúcha disputa com outros 20 clubes uma das 4 vagas para a Série B em 2014. O clima é de total confiança entre jogadores e comissão técnica. Por aqui, não há dúvidas de que o bom desempenho na competição será resultado de técnica e garra em campo. O nosso estado exige isso. O torcedor aqui no Sul gosta disso, né? E se nós tivermos a competência de ter essa mescla aí, não dá para abrir mão de qualidade de jogo. Mas se nós tivermos esses dois ingredientes bem nivelados e aí sim com bom volume de jogo, eu acredito que a competição possa se tornar muito interessante para o Caxias. O presidente do clube, que traz na história o feito de ter sido campeão gaúcho em 2000, superando a dupla Grenal, teve que reduzir a folha de pagamento pela metade nesta temporada, chegando a R$350 mil. A ginástica com o orçamento não inibe a expectativa de disputar a Série B no ano que vem. Essas primeiras partidas são importantes porque a gente vai ver se o trabalho que está sendo feito realmente está acontecendo, né? Vai acontecer. E a gente realmente fica numa expectativa grande porque atrás da gente tem uma torcida, tem pessoas que estão acreditando e a gente quer fazer um bom papel. Hoje, Washington é secretário de esportes do município, mas nos anos 90, ele fez parte de uma geração vitoriosa que conseguiu um dos maiores feitos da história do Caxias, o título do Gauchão de 2000. Eu tinha 15 anos de idade, era juvenil, já cheguei sendo campeão gaúcho juvenil, depois, consequentemente, fui campeão gaúcho de juniores, bicampeão, e depois campeão profissional em 2000, né? Então foi uma coisa, uma sequência que nos deu uma base, e isso foi, é uma história, né? Vamos dizer assim, é uma fase de vida nossa, por isso a tamanha paixão pelo clube, né? Porque aqui é a terra da uva, e o Caxias é Grenar, é a cor do vinho, a cor da uva. Isso representa bem a cidade, né? Tem uma estrutura formidável, tem um estádio aí para 30 mil pessoas. É um clube que teve jogadores importantes, né? Que hoje teve não só jogadores importantes, mas como treinadores importantes que passaram pelo clube, que teve evidência. Por exemplo, tem o Tite, hoje tem o Filipão, que passou por ali, o Mano Menezes passou. Aos 19 anos, Eduardo é um exemplo de amor à primeira vista pelo Caxias. Em 2001, o jovem foi ao jogo e depois daí não parou mais de torcer.
Não há obstáculo que o estudante de direito não supere. Nem mesmo a pneumonia o impediu de ir ao centenário com a camisa grená. Eu estava com pontada no pulmão e o médico, graças a Deus, autorizou eu sair do hospital para mim ver o jogo do Caxias. E melhorei. E por aqui, não falta palpite para a estreia contra o Macaé. 1-0 para nós, só para eles saberem com quem estão lidando. Não vai ser um placar dilatado, mas eu espero que o Caxias ganhe por 2-1, né, do Macaé. E o Macaé, que também é uma equipe que se preparou para a Série C. Vamos sim subir para a Série B esse ano, né? E para nós, o ano que vem, está lá na B junto com os times maiores, que grande a gente já é. O Jornal da TVE termina aqui.